nos livrando dessa tendência humana e pecaminosa de achar que encontraremos a felicidade aqui e agora, nas coisas e em pessoas, nossa alegria é Jesus Cristo. Assim, a motivação de São José também era seu filho Jesus. Assim viveu a sua vida, cuidando de Maria e de José. E nós devemos aprender também, com o nosso trabalho, ter os olhos fixos no Senhor. Diante das tribulações, oferecer o sacrifício ao Senhor. Aprender em alguns momentos também, recomeçar como São José, confiantes no Senhor. Que nós possamos implorar a São José para que ajude todas as pessoas neste mundo, especialmente aqueles que passam por tribulações e injustiças nos seus trabalhos, dificuldades, que a mente está tumultuada, não está percebendo, para que ele seja uma luz que nos ajude a chegar a Jesus. Para que possamos olhar com todas as coisas que fazemos neste mundo, inclusive o nosso trabalho. Em casa, trabalho seja no comércio, na indústria, meio, não meio, fichado, não fichado, formal ou informal, mas que nós possamos olhar para Jesus e que o trabalho nos ajude a nos santificar e também ultrapassar as barreiras, as dificuldades e em prol daquilo que é o melhor para nós, sim, mas sem esquecer que o melhor para nós sempre vai ser Deus, porque Ele vai nos iluminar para tomarmos atitudes corretas diante das dificuldades e dos problemas da nossa vida, da nossa casa, do nosso trabalho. Que Ele possa nos ajudar e nos santificar, e que nós não fiquemos nessa ignorância desses que estão falando aqui no Evangelho. Mas esse aí não é aquele. E olhando para este mundo somente, não consegue perceber a graça que está diante deles, que é a presença de Jesus e daqueles que podem ajudá-los a se aproximar do Senhor. Se eram tão próximos da família de Jesus e conhecia, por que não pediu para que o pai de Jesus e a mãe de Jesus os ajudasse a chegar até o Senhor, para que pudesse receber as graças e as bênçãos? Porque ficou olhando só para aqui, só para este mundo, e foram incapazes de deixar que Deus entrasse em seu coração e visse além, olhasse para Jesus. Que São José nos ajude a cada dia cumprir a nossa missão com fidelidade, com amor, e oferecendo os nossos pequenos sacrifícios do dia a dia, para que nós possamos crescer na santidade e possamos oferecer um sacrifício vivo e verdadeiro a Deus, em busca também da nossa justiça neste mundo, sim, mas confiantes que é o Senhor que nos conduz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Cantar o refrão do São José a nós, vosso amor. Tem aí? Vamos cantar. Podemos ficar sentados mesmo, como em oração, oferecendo.
esse amor de intercessão a São José, levemos a Deus nossos pedidos, nossas preces. A resposta de nossa prece será: São José, intercedei a Deus por nós. São José, intercedei a Deus por nós. São José, defensor da Sagrada Família, suplicamos sua intercessão para que todos possam ter pão, o pão de cada dia, moradia, dignidade, saúde e proteção. Rezemos ao Senhor. São José, intercedei a Deus por nós. Iluminai, Senhor, por intercessão de São José, os empregadores, que sejam compassivos, tomem decisões acertadas para a sua empresa e também para a sociedade. Rezemos ao Senhor. São José, pelos trabalhadores do campo e suas famílias, para que gozem dignamente o fruto do seu trabalho e sejam protegidos pelas instituições públicas, rezemos ao Senhor. São José, intercedei a Deus por nós. Por todos aqueles que já partiram deste mundo e procuraram Deus como bem mais precioso, para que recebam a vida eterna como herança. Rezemos ao Senhor. São José, intercedei a Deus por nós. Em tuas mãos, Senhor, colocamos nossas comunidades, diáconos e padres, que o celebraram e celebraram o trigo do nosso padroeiro. Que São José Operário os abençoe e proteja na jornada da fé. Rezemos ao Senhor. São José, intercedei a Deus por nós. São José, também interceda por cada um dos membros desta comunidade, por todos aqueles que ajudaram diretamente e indiretamente na festa, no trigo e na festa desta comunidade, para que nunca lhes falte a vossa intercessão e que eles possam se encontrar cada vez mais convosco, Senhor. Por intermédio do vosso Pai adotivo, rezemos. São José, intercedei a Deus por nós. Ouvi, ó Pai, as preces que brotam do coração do vosso povo, por intermédio do vosso Filho Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Resuscitado, Senhor.
Oh,
santa e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão e bebemos este cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vida. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Luiz Henrique, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs, especialmente os membros desta comunidade, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Acolheis, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos.
século. A palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não oreis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Leve segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. O Espírito de Cristo ressuscitado, saudai-nos com um sinal de paz. Thank you.
nosso Criador. Bendito seja Deus, bendito seu amor. Bendito seja Deus, Pai onipotente, nosso Criador. Yeah.